Hoje eu tô aqui no CS2 pra gente terminar um craft em uma das skins do meu inventário e bater um papo aqui a respeito do CS2. Cara, como tá gostoso ultimamente, pra mim, pelo menos, jogar e me divertir no CS2. Vocês sabem que eu me divirto muito comprando, vendendo, trocando skins, tô sempre fazendo negócios, principalmente no Twitter e no Insta, mexendo em todos os marketplaces e comprando as skins de vocês, fazendo trocas, né? E eu me divirto muito quando eu equipo essa skin e chego de noite no meu horário livre, depois que, né, todo mundo já tá tranquilo. Chego ali, jogo um CS5 com meus amigos e aproveito as skins novas que eu comprei. Cara, isso não tem preço, é muito gostoso. E é por isso que eu estou aqui construindo um inventário basicamente único no mundo. Cara, com essa novidade de poder aplicar quinto sticker nas skins, ou de simplesmente aplicar um sticker aonde você quiser, eu tô sentindo uma liberdade, um espaço para poder desenvolver crafts novos, crafts autorais, basicamente pegar skins para aplicar algum adesivo, e não escolher alguma skin minha aqui e pensar em um adesivo para aplicar ela. Dá para você pensar em crafts que você quer criar do zero, né? E é isso que eu vou começar a fazer em breve. Mas antes, cara, antes, eu deixei aqui uma pasta aqui, né, uma caixa com alguns stickers que eu pretendo aplicar. Eu deixei um monte de Cloud9, porque tá sendo, dos holográficos de 2022, o meu adesivo favorito. Então eu penso em fazer mais crafts com ele, pra combinar aí com as minhas Blue Gems, enfim, com a temática do meu inventário, que é o azul e rosa hoje em dia, né? Eu deixei alguns 9Zs aqui, porque eu vou fazer uns crafts, meus amigos. Ah, eu tenho que fazer pelo menos um craft 69, tá? Esse daqui, eu vou até já demonstrar pra vocês qual que é a minha ideia, tá? E tem mais uns Luminosity Games aqui que também eu talvez vou aplicar. E os Rocks também eu vou aplicar alguma skin. Eu deixei, mano, stickers aqui para serem utilizados, tá ligado? Basicamente esses daqui eu vou colar em alguma coisa. Hoje a gente vai resolver a minha USP, tá? A gente vai aplicar, a gente vai medir, a gente vai testar, a gente vai jogar com ela depois de aplicar o quinto sticker da Cloud9 holográfico aqui nessa USP Princeton. Mas depois de fazer ela, eu quero terminar uma outra skin do meu inventário para partir para os crafts autorais, digamos assim, tá? Então assim, eu pensei em aplicar um quinto sticker da 9Z aqui na minha Deagle. Dá pra ser de várias formas. Eu vi umas pessoas aplicando ele mais ou menos aqui. Não gostei muito. Acho que fica meio poluído. Eu vi uma outra pessoa fazendo um 69 aqui no meio da Deagle, assim, com sticker. Também, sei lá, não me agradou muito. Acho que ficou poluído demais. E aí eu pensei em, na Deagle, talvez, eu sei que pode ser até besteira, mas eu pensei em, talvez, aplicar um quinto sticker meio que aqui. Só porque na hora que você estiver em game inspecionando ela parar aqui, vai ficar bem em evidência os 5 stickers. Comenta se você acha que é meio retardado gastar R$50 para fazer esse craft ou se você acha válido, tá? Eu não sei se eu faço isso, se eu não faço. Pensei também que eu posso raspar esse sticker aqui, ó, e basicamente aplicar dois aqui, ó. Aplicar um aqui, vai ter raspado esse, né? O outro eu aplico lá na ponta, fazendo uma harmonia muito bom os 4 stickers da parte de cima da Deagle. O craft 69 que eu falei que eu vou fazer, eu tô em dúvida se eu faço nessa skin aqui, na verdade. Achei que ia ficar muito engraçado talvez fazer um 69 aqui assim, ó. Você bota um 9 aqui, e aí você gira e você faz um 6 aqui, tá ligado? Dá pra ser ou nessa parte aqui externa, ou nessa parte interna aqui também, que dá pra fazer. Você pode colocar um 6 ali, depois você pode girar, pode colocar um 9 aqui, escondido, um 69 bem sutil. Mas eu acho que também ia ficar muito, mas muito engraçado, tá com um 69 bem na frente dessa mão aqui, ó. Você cola o sticker 9 aqui, aí você cola outro girado fazendo um 6 aqui assim, e a mão segurando o 69, sei lá. Cara, dá pra usar tanta imaginação que eu ainda não sei o que que eu vou bolar, o que que eu vou fazer, o que que eu não vou fazer. Tem a Zeus também, que eu tava pensando, pô, cara, a Zeus é uma skin meio louca, né? Às vezes eu aplico uma coisa aqui, ó, só alguma coisa ali. Eu acho que o Rocks em si ficou nada a ver, não sei, dá pra aplicar só um Luminosity Game aqui, na mão da Zeus? Não, nada a ver também, né? Não sei. Talvez colocar um Cloud9 aqui, tipo, também não funciona, não sei. A Zeus teria que ser algo
mais autoral, pensar em alguma coisa aqui que realmente vai funcionar, tá ligado? Eu não faço a menor ideia do que craftar nessa Zeus, velho. Vai vir uma skin que eu comprei que vai ser para aplicar os rocks, tá? Não sei se 4 ou 5, mas eu comprei uma skin especial para aplicar esses rocks aqui, que eu quero criar algo que faz muito sentido, tá? Que não vai ser, tipo assim, qualquer um que tem. Na verdade, uma skin muito, mas muito rara e específica. Em breve, nos próximos capítulos dos meus crafts. E a gente vai gastar uma paulada, porque esse adesivo aqui tá R$500, eu pretendo aplicar 5. Então vai custar R$2.500. Agora que eu já dei umas ideias pra vocês do que eu penso em fazer, vamos completar o craft da USPzinha, tá? A gente vai colocar esse Cloud9 basicamente no silencer ali da USP, tá? Essa posição padrão que ele sugere pra gente, eu já testei e eu não gosto. Eu acho que o sticker fica mal alinhado, tá? Então, assim, não é assim que eu quero deixar a minha USP. Eu acho que assim fica muito feio, tanto na tela de inspect, quanto na tela in-game, né? Que ajuda muito também você poder dar essa inspecionada in-game aqui ao aplicar um sticker, né? Mas, assim, o que eu realmente faço? Inspecionar dentro do server. A gente vai inspecionar e testar aqui. Ó, hoje, a minha USP tá desse jeito. Eu comprei ela assim, tá? Eu não apliquei esses Cloud9s, que hoje é um sticker que acho que tá $25 cada um. Comprei a USP assim, ela veio com o float mais top possível. Esse craft, se eu não me engano, até hoje é o menor float de uma USP Princeton com 4 Cloud9s. Vou checar. Não! Meu craft foi abatido. Alguém craftou uma USP Princeton com um float menor do que a minha. E também stat track, né? 0.001. Tudo bem, não fui eu que craftei essa daqui. Quando eu comprei, ela era a top 1. E isso até que me incentivou um pouco pra comprar ela. Vamos transformar ela na top 1 com 5 stickers, né? Isso ainda é algo muito raro. Vou até carregar aqui na database. Só 2 pessoas fizeram. Ninguém fez em Factory New ainda. Temos esse craft numa USP Princeton Minimal Rare Stat Track, que ficou bem alinhada numa questão de altura. Mas, particularmente, não gostei dele ter centralizado esse sticker ali. Não gostei. E nesse outro craft, a pessoa aplicou na posição padrão sugerida ali, né? A posição pré-selecionada da Valve. Não entendi por que a Valve deixou pré-selecionada essa posição aqui, mano. E aí fica um pouco complicado pra mim usar alguma coisa como base, porque a primeira que foi craftada, o cara tacou lá, onde era pra ser a metade do silenciador, mas ele não conseguiu nem acertar isso, né? Porque se a gente para pra perceber aqui, né? A metade do silenciador não era nesse risco aqui, cara. Esse cara é meio burro, mano. A metade do silenciador era mais ou menos aqui assim, ó. E o cara errou bem o posicionamento do sticker. A metade do sticker tinha que estar mais ou menos aqui assim, ó. E esse outro que aplicou no slot 5 padrão, o pré-definido pela Valve, se a gente analisa aqui em game, ele não encaixa tão bem, cara. Ele não fica tão bom. Você bate o olho primeiro no anti-warp do que no Cloud9, né? Então, assim, a gente pode analisar. A minha ideia aqui é o seguinte, tá? A gente tem que traçar basicamente umas linhas aqui, ó, tentando entender aonde que o sticker deveria começar e terminar. E esse sticker tá muito, mas muito mal posicionado, velho. Então, assim, não tem como pegar uma USP Princeton que tenha sido craftada como base, porque elas, as duas que existem, né, tão ruins. Mas se a gente zera a nossa busca aqui, em vez de colocar Princeton, coloca todas as USPs que já receberam 5 Cloud9s holográficos, a gente tem mais algumas, no total são 6. Teve essa USP Guardian, que eu acho que ele chegou bem perto do resultado perfeito. E teve essa outra Blueprint que eu já tinha visto anteriormente, que eu acho que ela ficou perfeita. E eu acho que a gente pode utilizar ela como base para craftar a nossa, porque aqui ele seguiu realmente a harmonia, né? Ele conseguiu basicamente puxar algumas linhas aqui e tentar entender um pouco mais onde é que deveria ficar esse quinto sticker, né? A real é que eu quebrei a cabeça para tentar entender qual que é a melhor forma aqui de, ao craftar, você conseguir, tipo assim, deixar bem perfeitinho o posicionamento do sticker. E o que eu posso dizer? Cara, não tem uma regra clara. Na verdade, aqui é mais na tentativa, no erro, e eu vou tentar copiar esse craft aqui, que eu acho que ficou muito bom e harmônico, tá? Tem uma linha aqui que dá pra pegar como base também, na minha opinião, que é, tipo assim, essa linha, quando você tá com a skin parada, você quer que elas basicamente formem um tracejado aqui, que um sticker encontra o outro. Eu acho que é mais ou menos assim a forma de saber que tá alinhado. Bom, pra fazer um craft igual a outro, eu gosto de pegar a skin de vários ângulos, tirar algumas prints, deixar no segundo monitor pra eu conseguir utilizar como base na hora de craftar a minha, né? Então vamos lá, não temos como voltar atrás, tá na hora de selecionar aqui o quinto slot e a gente quer manter pelo menos aqui essa distância correta, tá? Que dá mais ou menos
84 pixels aqui até o início do silenciador. Eu não quero que ela vá mais pra frente. Eu gosto dessa sugestão aqui da Valve, eu só acho que tem que trazer o sticker um pouco mais pra baixo. Não tem como ele ficar ali, tá ligado? Você tem que dar uma alinhada e no momento, tipo assim, tá muito, mas muito mal alinhado, se a gente percebe ali. Então tem que segurar ele aqui e com calma trazer um pouquinho pra baixo, sem tentar tirar ele muito aqui na horizontal, tá ligado? Vou tentar manter aqui aqueles pixels. É, já trouxe um pouco pra esquerda já. Calma lá. Tem que tentar não trazer nem pra esquerda, nem pra direita esse negócio aqui. Ó, eu acho que eu consegui chegar aqui já num resultado aceitável. Pelo que eu inspecionei a outra, tá bem, mas bem parecido já aqui, tá? Quando a skin tá aqui paradinha, a gente consegue ver que faz basicamente aquela linha que eu falei, né? Puxando aí, acertando o topo dos quatro stickers que estão ali em cima. E aí, como base, eu tinha olhado assim também aquela outra. É. Eu acho que não dá pra melhorar muito, tá? Porque a parte de cima, a ideia aqui é que eles fiquem praticamente numa linha reta. Se puxar uma linha reta, nenhum deles tá reto entre eles. Todos estão numa altura meio que diferente. E olhando aqui por baixo, você quer ver aqui basicamente ele alinhar, ó. Ele alinha perfeitamente na parte de baixo. Só que na parte de cima, porque tem uma curvinha aqui do silenciador, né? O silenciador ele não é quadrado, o silenciador ele é redondo. Então acaba que ele fica sobrando um pouco, velho. Mas ó, tá, pra mim tá muito bem alinhado isso aqui. Não tem como ficar melhorando. E eu, sinceramente, eu também não quero ficar gastando mais tempo aqui. Quase de um milímetro pra cá, um centímetro pra lá. Eu acho que o craft está simplesmente perfeito, cara. Tá muito, mas muito bom. É o melhor craft de USP Print Stream com os 5 Cloud9s que alguém já conseguiu encaixar e fazer aí no CS2, velho. O sticker, ele fica um pouquinho pra cima mesmo, tá? Não tem como, mano, não tem como ele chegar aqui um pouco mais pra baixo, senão lá em cima ele vai desaparecer. Então é isso, eu vou confirmar a posição, é assim que tem que ser mesmo. Parece que pode ser um pouco mais para baixo, mas se a gente colar um pouco para baixo, ele não vai ficar alinhado, tá? Eu já dei uma boa de uma estudada, o negócio é assim mesmo para ficar, tipo, perfeito. Vamos confirmar a posição, vamos aplicar o nosso sticker e tá criada USPzinha Print Stream com 5 Cloud9s holográficos, velho. A melhor do mundo no momento com 5x. Ficou top, velho. Ficou top. Só um adesivinho ali sutil na USPzinha no silenciador pra completar o craft. Não precisa de nada além disso daqui. Não precisa ficar inventando muita moda. USP criada agora é dar muita, mas muita bala aí nos Rad Pistol, velho. Porque, ó, sensacional. Um stickerzinho a mais ali, né, mano? Traz uma estética diferenciada pra skin, velho. Eu gostei muito do resultado, tá? Achei que ele ficou muito bom. O silenciador, ele é um pouco mais pra cima do que a parte da arma mesmo, né? Então o sticker nunca, mas nunca vai ficar perfeitamente alinhado, né? Tipo, completo. Mas quando você tá jogando, você quer que tenha esse alinhamento aqui pra você se sentir confortável, digamos assim. Você quer que tenha uma continuação. Primeiro, segundo, terceiro e quarto stickers todos numa linha, né? Então, essa era a minha ideia. Se eu tirar uma print aqui da tela e puxar, tipo assim, uma linha, né? Pegando meio que o centro dos quatro stickers, ele vai formar, ele vai dar aqui essa continuidade, digamos assim, né? Que dá a impressão de que tá tudo meio que bem alinhadinho, tá ligado? É isso que eu queria. Foi isso que a gente conseguiu. Solta aí pra nós, editor, os melhores momentos utilizando essa nova USPzinha aqui.